tô filmando, hein? É fim de noite. Essa? Nossa estrela foi-se embora. Essa eu conheço. Meu olhar me diz agora. Ele vai embora também. Eu não vou cantar que vocês não conhecem. Ah, tá filmando, né? Eu moro. Mas muita gente sabe. Sabia. Há muito tempo nas águas da Guanabara, o dragão do mar reapareceu na figura de um bravo feiticeiro. A minha história não esqueci, conhecido como navegante negro, tinha a dignidade de um mestre sala. E ao navegar no mar, a alegria das regatas, e mandado do porto, umas mocinhas francesas, jovens regadas e vagalhões encantaram. Das cascatas, jorravam dos corações em montes de chibatas, inundando o coração do pessoal do porão. E a exemplo do feiticeiro gritado então: olha a garota, a cascata, a sereia, olha a cigana, a jogada, a baleia, glória a todas as mulheres glórias que encontram na nossa história, não esquecemos jamais. Salve o navegante negro que vem com bom monumento, as pedras pisadas do caminho, mas faz muito tempo. Muito tempo que eu toco violão, a mão me impede, dói os dedos, é fogo.